A ilha de Anhatomirim tem origem marcada pela presença de povos indígenas, que já habitavam a região muito antes da chegada dos portugueses. Esse povo utilizava a ilha como ponto estratégico de pesca, observações e rituais. Muitos dos folclores de Anhatomirim nasceram das histórias que esses povos contavam sobre espíritos que protegiam o mar, fenômenos naturais que não eram compreendidos na época e seres encantados que habitariam as águas profundas e as pedras encarpadas da ilha. Entre essas narrativas, destacam-se figuras como guardiões invisíveis das marés, entidades que guiavam ou alertavam pescadores e criaturas luminosas que apareciam durante noites de lua cheia. Com a construção da fortaleza de Santa Cruz de Anhatomirim no século XVIII, o cenário humano da região mudou drasticamente. Soldados, engenheiros, trabalhadores, escravizados e moradores passaram a ocupar a ilha, trazendo consigo novas crenças, medos e história. Ao longo do tempo, começaram a surgir relatos de aparições noturnas, sons misteriosos, passos ecoando pelas pedras e sombras que apareciam atravessar corredores e pátios vazios. Esses relatos se intensificaram após a Revolução Federalista, quando a fortaleza foi usada como local de prisões e execuções. Disse que muitos dos que morreram ali tiveram um fim trágico, o que alimentou ainda mais as lendas sobre as almas que vagariam inquietas pela ilha. Além disso, moradores antigos relatavam fenômenos curiosos, como luzes que surgiram sobre o mar e se aproximavam da fortaleza, vozes que chamavam pelo nome de soldados e vento forte que soprava apenas certas partes da muralha, como se uma presença invisível circulasse pelo lugar. A mistura entre a tradição espiritual indígena, as superstições trazidas pelos colonizadores portugueses e episódios sombrios da história militar da ilha criou um folclore único, misterioso, rico e profundamente ligado à memória da cultura da região. Anhatomirim. Quem visita a ilha percebe rápido que ali há algo antigo, silencioso e guardado, como se as pedras guardassem mais do que a história contada. Entre trilhas, fortalezas e corredores esquecidos pelo tempo, existe um mito pouco conhecido, uma história contada pelos mais velhos, passada entre soldados, marinheiros e pessoas que já habitaram aquele lugar. A lenda do túnel. Um túnel que, segundo dizem, tem o poder de mudar quem atravessa. Contam que, após a ilha ser ocupada pelas tropas, construíram um túnel escondido entre as rochas, um espaço tão estreito que mal cabia todos os soldados, frio e úmido, e com um eco que parecia responder sozinho. Para alguns, o túnel era apenas uma formação humana, para outros, era uma porta, um ponto onde o mundo visível e o invisível se encontravam. Em todas as lendas, há uma pessoa que foi o primeiro a passar por essa experiência. Neste caso, não foi diferente. Um soldado recém-chegado à fortaleza. Não acreditava nas histórias e muito menos nos avisos. Diziam que, à noite, o túnel mudava. Ele ria e chamava aquilo de superstição. Até que, numa noite sem lua, desafiado pelos colegas, decidiu atravessar. Com uma lamparina fraca na mão, entrou no túnel. A cada passo, o som do mar parecia mais distante, como se tivesse entrado em outro lugar. As paredes estavam tão próximas que pareciam encostar na roupa, e a luz tremulava, apagando e acendendo, como se o túnel respirasse junto com ele. Os colegas esperavam do lado de fora, rindo no começo e calados, após verem o soldado. Quando ele finalmente saiu, perceberam que algo estava errado. O olhar era outro e a voz também era outra. Até o corpo havia mudado. Era alguém totalmente diferente, como se o túnel tivesse revelado uma versão dele que sempre esteve lá, mas nunca pôde existir. Com o passar dos anos, muitas outras pessoas tentaram atravessar. Algumas voltaram normais, outras comentaram o que sentiram, mas esses testemunhos nunca foram revelados. Alguns juram que o túnel falava como se chamasse a pessoa pelo nome. Hoje em dia,
Dizem que acabou esta magia, porém nunca se sabe quando as velhas pedras podem voltar a falar. Chego em casa e dou de cara com sua foto, uma ducha e um vinho pra acalmar. Eu penso eu vou partir pra outra logo, mas quem é que eu tô tentando enganar? Mas quem é que eu tô tentando enganar? É só você fazer assim que eu volto. É só você fazer assim que eu volto. Eu volto. É que eu te falo na sua cara. Se tirar você de mim não sobra nada. O teu sorriso me desmonta inteiro, até num simples estalar de dedos. Talvez você tenha deixado eu ir pra ter o gosto de viver aqui. Fraco demais para continuar, juntando forças pra poder falar que eu volto. É só você sorrir que eu volto.